Tal. Alô, você ligado aqui com a TV A Sua Voz, muito boa tarde. Hoje é sexta-feira, está no ar mais uma edição do programa Voz do Esporte, aqui pela TV A Sua Voz, mais um final de semana começando. Final de semana no esporte bem movimentado aqui na nossa região, mais uma vez, nós teremos mais uma vez amanhã, sábado, o clássico entre a DAF e Pinhalense, desta vez lá em Saudades. Nós teremos aqui na nossa microrregião também o, dá para se dizer, clássico também, o duelo regional entre Modelo e Nova Itaberaba pela série bronze aí também, né, pelas semifinais. Enfim, a região aqui, os torcedores que agora podem, aos poucos, comparecerem nos ginásios, né, terão boas alternativas de partidas aí para acompanhar os seus times. Nós estamos chegando, obrigado a você que se liga conosco, obrigado aos nossos patrocinadores também, que sempre estão aqui com a gente na TV A Sua Voz. Hoje nós vamos falar de clássico, a DAF Pinhalense. Primeiro jogo foi aqui em Pinhalzinho, segundo jogo vai ser em Saudades a partir amanhã, então, já, né? Amanhã, no ginásio Teobaldo Rosa. E aqui do meu lado, os atletas da DAF, também da Pinhalense, o Lucas, né, da DAF Saudades, está ali também o Jeff, que gentilmente atenderam o nosso convite de estar aqui hoje, né, apesar da correria, estão aqui hoje para conversar com a gente sobre a expectativa desse clássico. Tudo bem, Jeff? Boa tarde, seja bem-vindo aí. Boa tarde, Giba, boa tarde, Lucas, e a todos os ouvintes aí da TV A Sua Voz. Tá certo. Lucas, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde a todos os ouvintes aí que estão ligadinhos na TV A Sua Voz aí. Tá certo, pessoal. A partir de agora, então, um bate-papo aí da expectativa deste jogo de amanhã. Vou começar com o Jeff aí, Jeff. Você que faz parte da equipe da Pinhalense, há um tempo já vem se firmando na equipe aí. Como é que você vê esse ano, que, querendo ou não, a gente começou aí já um pouco tarde, mas já está terminando o ano praticamente aí, né? Como é que você vê esse ano da Pinhalense aí? Já teve um título, né? Qual que é a avaliação sua aí, Jeff? Giba, a gente vem no ano mais uma vez atípico, né? Uhum. A gente começou um pouco tarde isso aí, né? Mas aos poucos as coisas estão se alinhando, né? Uhum. Nós vemos de uma maratona, né? A gente está participando, finalizamos a Copa dos Campeões, a gente está na Copa, tem a Liga. Para frente agora a gente tem o Brasileiro de Clubes, o JASC, enfim. Então é um ano, assim, para nós bem, bem cheio, né? Uhum. Mas a gente tem um elenco grande, né? A gente tem uma equipe ali bem, bem qualificada. O grupo praticamente ficou do ano passado, né? Algumas peças saíram, entrou bastante atletas ali que veio a somar. E é isso, né, cara? É um ano que a gente tem que aproveitar ao máximo, né? Jogos, é sempre bom estar jogando, né? Acho que você também mantém... um ano com a mudança de técnico também, isso, né? Isso, entrou o Mano agora, né, cara? Que é um cara sensacional aí, né? A gente só tem que elogiar e agradecer ele. Ele pegou a Pinhalense ali, o caminho do Lewis, e só tá levando só para cima, né? Então, a nossa equipe tá legal, cara. É um ano, assim, que a gente se juntou cada vez mais, né? E estamos em busca dos objetivos aí, né? Que bom. Ô, Lucas, e você, como é que foi, como é que está sendo aí, qual que é a sua opinião do ano da DAF Saudades, né? Que passou por uma reestruturação no ano passado, especialmente aí, né? E esse ano dá para perceber que se firmou mais aí, esse, digamos assim, essa reestruturação, né, Lucas? Então, como o Jeff falou também, foi um ano atípico não só para a DAF, né? Mas Pinhalzinho e também todos os outros times aí. Tivemos no ano passado a saída de alguns jogadores, né, que acabou influenciando também na nossa equipe o ano passado. Uhum. Porém, esse ano, esses jogadores que saíram retornaram, né? Tivemos a volta agora, por exemplo, do Andy também, que está ajudando a nossa equipe, né? E também estamos em duas competições aí, né? Temos a Liga, temos a Copa também, jogos muito importantes, né? E que temos que seguir no trabalho aí, que logo, logo temos mais objetivos pela frente, né? Tá certo. Ô, Lucas, você é das pessoas, dos jogadores que estão chegando aí nesse projeto, especialmente no adulto. Eu queria que você falasse um pouco da sua carreira aí dentro da DAF Saudades. Você que começou nas categorias de base, é isso, né, Lucas? Exatamente. A equipe adulta eu ingressei em 2017, né? 17. Mas eu, na verdade, sou natural do Rio Grande do Sul. Daí eu vim pra Saudades na época de 2009 ali. Aí ali eu comecei no futsal, na época era o professor Cassol lá de Saudades, né? Aí ali eu comecei no futsal. Daí em 2016 eu fui para São Paulo, lá tive uma passagem no campo.
Aí quando eu voltei em 2017, eu ingressei na equipe adulta da DAF. Né? Uhum, na DAF. E aos poucos tu tá tendo as oportunidades aí com o técnico Gelson, né? No primeiro ano ali, né, a gente mais treina do que joga, né, uhum. Mas faz parte, né? E a gente é nos treinamentos, como o Gelson sempre fala, né? Que vai jogar quem se dedica melhor. Sim. Nos treinos ali. E aos poucos a gente vai conseguindo o espaço, né? Que é... O objetivo sempre é estar ajudando a DAF em cima de tudo, né? Tá certo. Ô, Jeff, e a sua passagem aí pela Pinhalense, né? Eu queria que você falasse um pouco da sua trajetória também, como é que você iniciou no futsal e sobre a sua passagem agora por Pinhalzinho também. Eu já sou um pouquinho mais antigo, né? Minha primeira equipe profissional ali eu joguei em 2008, né, cara? Eu tinha acho que 15 anos. Do Paraná, né? Minha família é ali de Palmas, do Paraná. De Palmas. De Palmas. Eu sou natural de Porto União, né? Ah. Mas eu... Minha vida acho que foi mais andar para todo que é lado aí, né? É. Viajando, jogando. Então eu comecei no Paraná ali, nessa época. Aí joguei ali em Palmas, no Pato Branco. Depois eu fui lá para o norte, lá para Maringá, aquela região ali. E aí em 2000 e... Foi acho que em 2014 eu retornei daí para Palmas, né? Daí no ano seguinte fui para Joaçaba, e daí o primeiro ano que eu vim para Pinhalzinho foi em 2016, que era a época da DESP ainda, né? Ah, sim. Aí eu joguei em 2016, e daí 2017 fui para Chapecó, joguei ali na Chape 2 anos, daí voltei para o Paraná, e daí em 2019 eu vim para Pinhalzinho, né? Daí que foi o primeiro ano meu da Pinhalense. Tá certo. Pinhalense tem os 4 anos do projeto. Sim. E eu entrei no segundo ano, né? Ah, legal. E aí desde esse ano eu tô aqui, né? E daí firmei família aqui, já eu tenho um apartamento aqui. Já, até tinha conhecido minha mulher na primeira passagem minha em Pinhalzinho. Uhum. E daí a gente se firmou, e daí agora eu me formei na faculdade, tenho emprego. Tá atuando aqui, ali na fundação também. Tô na fundação agora, né? Também como professor ali, então dificilmente saio, né? Já, uhum. Já tô mais pra parar do que pra tá. Seguir muito pra fora, assim, né? Então é isso aí, né, cara? Um caminho longo, né, cara? O Lucas é um menino que tá começando, é isso aí, cara. É treinamento, trabalhar que as coisas acontecem, né? Tá certo. E o primeiro jogo aí, agora vamos falar do clássico, né, Jeff? Primeiro jogo aí, como é que... Queria que você comentasse um pouco aí o primeiro jogo da semifinal aí da Copa aí. É, mais um jogo digno do clássico, né, cara? Um jogo que não se define, é alteração de placar o tempo todo, né? Eles saíram na frente, a gente virou, eles empataram. Então, acho que o clássico entre Pinhalzinho e Saudade sempre foi assim, né, cara? Uhum. É definido em detalhes e não vai ser diferente lá em Saudades, né? A equipe que... A gente sempre fala, a equipe que errar menos nesses jogos vai sair vencedora, né? Eu acho que quem teve a ganhar foi o público, né? Que conseguiu retornar, tanto a nossa torcida quanto a de Saudades esteve presente ali e viu um grande jogo, né, cara? E não será diferente amanhã, né? A gente espera que as duas equipes possam fazer o melhor, né? E quem vai ganhar com isso é quem vai assistir, quem vai acompanhar pela TV, né? Tá certo. E aquele último gol lá foi planejado? Lá foi treinado lá, aquele último gol lá, Jeff? Não, treinado não, né? Mas a gente até nos treinamentos acontece quando a gente trabalha goleiro. Sim. Linha. Geralmente quando ela sai ou Maisena faz a defesa ali, a gente já se posiciona pra uhum. Porque o pessoal não espera, né? O adversário. Sim. Não espera. E ali aconteceu, a gente conversou ali, a bola veio, eu fui feliz em acertar o chute, né? Que bom. E Lucas, como é que tá a expectativa? Especialmente a gente sabe que, tanto que em Pinhalzinho, mas em Saudades, parece que ainda mais forte por ser o ginásio um pouco mais pequeno, e daí o torcedor tá lá e tal. Como é que tá a expectativa, o clima dessa decisão que ocorre amanhã lá? A expectativa é de um grande jogo, né? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que não só durante a semana, mas depois mesmo no clássico, a gente já começou pensando no jogo de volta já, né? Uhum. E a gente sente que o pessoal lá de Saudades tá em peso pro ginásio sábado, né? Uhum. E a expectativa é de um grande jogo, sem dúvida nenhuma, como o Jeff falou. Não temos nada decidido, né? Temos a desvantagem do primeiro jogo, sim. Uhum. Mas temos, por outro lado, a vantagem de jogar em casa diante da nossa torcida, né? Com certeza, isso é importante. Bom, para você que está chegando agora aqui na TV A Sua Voz, o Lucas, a DAF Saudades, Jeff da Pinhalense. Já voltamos aí para mais bate-papo aqui na TV A Sua Voz. Hoje a UNET ela conta com uma estrutura e equipamentos mais modernos que existe no mercado. Onde que em 2018 sentiu a necessidade de mudar um sistema mais simples para o sistema de fibra ótica, para poder atender o cliente da melhor forma possível.
a Onet, como tecnologia, nós evoluímos muito. A gente sempre teve como meta, nossa empresa, comprar equipamentos de ponta, equipamentos que trouxessem para o cliente uma qualidade maior. A cada ano que passa, se atualizando, melhorando, procurando a necessidade de nossos clientes para ver quais os equipamentos que se encaixaria melhor para eles. Hoje a ONU atende principalmente o município de Pinhalzinho, mas também atende outros três municípios da região: Nova Erechim, Águas Frias e Modelo. Internet com qualidade e agilidade no suporte é disso que você precisa, a ONET. O despachante Lazzarotto é sinônimo de confiabilidade. Primeiro emplacamento, transferência de propriedade e município, emissão do licenciamento anual do veículo, segunda via de documentos veiculares, baixa de circulação e de restrições administrativas e sinistros, além de requerimentos e declarações e defesa e recurso de multas de trânsito. Com o despachante Lazzarotto, você está em boas mãos. Antes de pegar a estrada, passe na CRC Rodas. Há quase duas décadas cuidando do seu veículo com muito carinho. Somos especialistas em conserto e restauração de rodas. Temos também qualificação em suspensão, freios, troca de óleo de motor, direção hidráulica e câmbio automático. Ofertamos também linha de pneus completa e ampla seção de peças. Venha conversar conosco. Profissionais especializados e de confiança. Rode tranquilo com a CRC Rodas. Atuando nos três estados do sul, com linha de lubrificantes, produtos automotivos e rações PET. A Conceito Distribuidora se tornou referência na grande região. Temos uma linha completa de lubrificantes para veículos leves, pesados, industriais e agrícolas. Somos distribuidores exclusivos dos lubrificantes Dayton. E para o seu PET, temos um amplo portfólio de rações, desde a econômica até a Super Premium. Estamos presentes nas melhores lojas e o nosso grande compromisso é de entregar qualidade e satisfação. A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. A Fuso de Pinhalzinho se tornou referência na fabricação de esquadrias. Tudo em vidro temperado, alumínio, PVC e fachadas. A Fuso conta com sua própria têmpera de vidro, oferecendo assim mais agilidade com o menor preço. Nas esquadrias de alumínio, trabalhamos com as linhas Suprema, Gold e Ômega. Nas esquadrias de PVC, contamos com material 100% nacional. O box do seu banheiro vai ficar com mais beleza com os vidros temperados da Fuso. Profissionais qualificados com anos de experiência no ramo e máquinas e equipamentos modernos garantem agilidade no processo de fabricação e montagem e qualidade que você procura. Fuso, vidros, esquadrias e fachadas, desde 2002, entregando qualidade e satisfação. A Instaltec conta com serviços especializados em construção de redes de loteamento, deslocamento, ampliação e extensão de redes. Executamos os serviços de alarme de incêndio, iluminação de emergência, para-raios e hidrantes. Também temos caminhão MUC para locação. Oferecemos tudo em instalações elétricas residencial, predial e industrial. Contamos ainda com engenheiro eletricista e civil, com fornecimento de laudos e ART. Além da mão de obra, temos toda a linha de material dos serviços realizados. Faça o seu orçamento conosco. Bom gosto, durabilidade e preços acessíveis.
Essa é a Vitor Móveis, a loja que se tornou referência na venda de móveis, estofados e eletrodomésticos na região. Projete os móveis da sua casa conosco e confirme a qualidade da nossa fábrica própria. Tem sempre um profissional pronto para lhe atender. Se precisar, temos financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, há mais de 2 décadas servindo a comunidade regional. Alagota Confecção Personalizada de Pinhalzinho tem as melhores opções em uniformes empresariais e esportivos. Temos fábrica própria para a produção dos uniformes. Além disso, contamos com diversos produtos direto de fábrica, à pronta entrega, agilizando assim o atendimento em itens básicos de sua necessidade diária. Nossa equipe é especializada, visando sempre lhe oferecer o melhor em conforto e satisfação. Oferecemos ainda peças estampadas, bordadas e com sistema de transferência de imagem. Atendemos toda a região com visitas agendadas por telefone e WhatsApp. Sua empresa e equipe esportiva merecem os produtos da Lagota Confecção Personalizada. Estamos de volta com o programa Voz do Esporte. Hoje é sexta-feira, a galera se programando aí para mais um final de semana, né? Aqui do meu lado o Lucas, o Jeff, a galera da Pinhalense, da DAF Saudade. Tem clássico amanhã aqui na TV Sua Voz, para você que não vai conseguir ir para o ginásio, né? É, temos aqui a transmissão aqui, inclusive com sorteio de prêmios. Aí tá bem legal a transmissão de amanhã aqui na TV A Sua Voz. Teremos também a transmissão de Modelo e Nova Itaberaba também, valendo vaga para a final aí lá no município de Modelo. E o jogo, claro, da DAF Pinhalense, dessa vez em Pinhalzinho. É, torcedor então vai estar em peso lá, Lucas? Exatamente, como nós falamos, a expectativa é muito grande, né? E é digno de um duelo de clássico, então a casa vai estar cheia assim para prestigiar um grande jogo. Que, como é que tá, Jeff, a questão assim? Já pode torcedor de Pinhalzinho, pode torcedor de Pinhalzinho para lá, né? Teve torcedor de Saudades aqui, acho que tá aberto, né? Pode, isso, né? Pode. Acho que teve um percentual de ingressos, acho que foi disponibilizado 40 ingressos, se eu não me engano, pra, né? Direto para nós, né? Aí eu não sei essa questão da comercialização lá de ingresso, enfim. Mas foi feito um percentual para eles e um percentual para nós, né? O pessoal vende, Lucas, lá no ginásio mesmo, os ingressos, como é que é isso? Tu tá sabendo dessa ou não? A princípio são pontos de venda. Ah, né? São pontos de venda. Eu acho que, não sei se conforme o decreto ali, se é possível vender na hora do jogo, acho que só antes, né? Só antes, tem que programar, então, né? Então tá certo, pessoal, para você aí que não vai conseguir o ingresso, especialmente pro torcedor de Pinhalzinho, que não vai conseguir, que são mais limitados ainda, né? Pode acompanhar aqui pela TV A Sua Voz. Lucas, queria agradecer a sua participação aqui. Pode deixar o convite, então, para a galera prestigiar e certamente um grande jogo, né? Amanhã em Saudades. Sem dúvida nenhuma, né, Giba? Agradeço pela oportunidade aí, primeira vez que estou aí na TV A Sua Voz. Queria deixar um abraço a todos os ouvintes aí e convidar todos para sábado aí se fazer presente lá em Saudades de assistir mais uma grande partida aí. Tá certo. Obrigado, Jeff. E sucesso aí também aí nesse projeto legal com a criançada aqui de Pinhalzinho, né? Show de bola, Giba. Obrigado a você pelo convite, ao Lucas também pela parceria aí, né? E a gente já convida também o torcedor de Pinhalzinho, né? Aqueles que vão poder estar lá no ginásio, quem não tiver, para acompanhar pela TV A Sua Voz aí. E vamos buscar fazer um bom jogo, né? Um grande clássico que seja respeitoso, tanto dentro quanto fora de quadra, né? E é isso que a gente busca, né? Show, tá certo, legal. Viu só, pessoal? Nem precisou colocar eles tão longe aqui, ó. Tá bem tranquilo aqui, então amanhã vai ser um jogo tranquilo também, né? Brincadeira à parte aí. Gente, aquele abraço, obrigado pela companhia, um grande abraço para você que esteve conosco e também os nossos patrocinadores aqui do programa Voz do Esporte e os nossos parceiros também das transmissões esportivas. Até a próxima semana aí, né? Com mais uma edição do A Voz do Esporte.